Nós estamos aqui para te dar um recado muito... Sintonize 10.1 e curta a TV Ignócio Record TV. Mas foi após 2 anos, 12 de dezembro de 1987, que a emissora entrou no ar. CYA 531, TV Vitória, canal 6.1.
Porto, Canal 10 SBT. O melhor daqui é você. Rede Mais, afiliada Record TV, presente no Sul, no Norte e na Zona da Mata, de olho em 242 cidades de Minas. Na TV Guarani, canal 15, o canal do povo. Com você.